Olá, amigos do canal Geomasa, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Meus amigos, nós viemos para mais uma edição do seu Jornal do Masa, onde nós vamos analisar a quarta semana do mês de março. Portanto, aquele período que foi do dia 22 até o dia 28 de março. Portanto, este mês nós devemos pela primeira vez fazer uma quinta semana ao invés de cobrir do dia 22 até o dia 31 de março, naquilo que nós vamos chamar de final de mês, né? A última semana efetivamente. Mas vamos lá, a estrutura vocês já sabem, vamos ler a primeira edição do Estado de São Paulo da terça-feira, 22 de março de 2022, edição 46.907, a manchete principal, que falava sobre o gabinete paralelo na educação. MEC acelerou verba a prefeitos após interferência de pastores. Repasses federais foram liberados com velocidade fora do padrão. Isso resultou, inclusive, na queda do ministro da Educação, o quarto no atual governo. Na página A10, a notícia era sobre a guerra de Putin. Rússia acirra bombardeio a Kiev e ameaça cortar relações com os Estados Unidos. Moscou diz que países estão à beira da ruptura e convoca embaixador americano para protestar contra declarações de Biden, que chamou Putin de criminoso de guerra. É a tensão típica de uma guerra, acusações para vários lados e muitas ameaças. No dia seguinte, quarta-feira, 23 de março, a repercussão ainda era na educação. Congresso faz ofensiva para investigar pastores do MEC. Parlamentares querem criar uma CPMI sobre o gabinete paralelo. Seria muito bem-vinda esta investigação. Setor internacional, a guerra de Putin. Biden vai à Europa tentar manter a aliança ocidental contra Putin unida. Em meio a sinais de divisão entre aliados, presidente americano viaja para a Bélgica e Polônia durante a maior crise de segurança e refugiados na Europa desde a Segunda Guerra Mundial. Aliás, foi de fato uma, digamos, viagem ousada do presidente Joe Biden para assegurar e tentar manter o boicote contra os russos. O Estado de São Paulo, da quinta-feira, 24 de março, gabinete paralelo no MEC, era um destaque pelo terceiro dia consecutivo. Ministro conhecia denúncias de cobrança de propina por pastor. Mesmo após relatos, Ribeiro teve pelo menos 7 encontros com religiosos. Na página A15, setor internacional, a guerra de Putin. OTAN enviará tropas ao leste europeu e ajuda contra ataque nuclear à Ucrânia. Presidente americano Joe Biden desembarca em Bruxelas para a cúpula da Aliança Ocidental e deve pressionar aliados a adotar mais sanções econômicas contra o gigante do leste europeu para cansá-lo, para obliterar suas operações e, claro, isolá-lo, desta maneira fazer com que desista da guerra. Na sexta-feira, 25 de março, gabinete paralelo. STF autoriza investigação de ministro por propina no MEC. Para a ministra Carmen Lúcia, há notícia de fatos gravíssimos. Na página
A17. Portanto, no setor internacional, a guerra de Putin era a manchete. Rússia sofre mais sanções ocidentais. E Biden sugere expulsão da Rússia do G20. Em reuniões com G7, OTAN e União Europeia, presidente americano aumenta o isolamento dos russos e promete responder à altura qualquer ataque químico de Putin na Ucrânia. Vocês devem estar lembrados que na edição anterior os americanos temiam até um possível ataque nuclear contra a Ucrânia. No estado de São Paulo, do sábado, 26 de março, a manchete saía do caderno Economia e Negócios, popularizado na pandemia. Trabalho híbrido ganha novas regras e contrato por produção. No modelo por produtividade, duração e controle de jornada não são regulados pela CLT. Na página A20, no setor internacional, a manchete era sobre a guerra de Putin. Rússia diz que foco da guerra deixou de ser Kiev e virou o leste da Ucrânia, enquanto Biden visita refugiados na fronteira polonesa. Moscou diz que primeira fase de operação militar está perto do fim e emite sinal que pode estar reduzindo seus objetivos no conflito. Seria a maior e melhor notícia que poderíamos ler. Mas, por enquanto, infelizmente, a guerra prossegue. No estado de São Paulo, domingo 27 de março, nós temos uma notícia sobre o dinheiro público. Cada parlamentar custa ao Brasil 23,8 milhões de reais por ano. No mundo, apenas os Estados Unidos gastam mais com o seu Congresso. É isto mesmo. Entre 195 países do mundo, o Brasil é o segundo que mais gasta por congressistas. No setor internacional, página A12 da edição, a guerra de Putin. Êxodo da Ucrânia afeta a economia e sistemas de saúde do leste europeu. Maior onda de imigração na Europa desde a Segunda Guerra custará 30 bilhões de euros a países vizinhos em 2022 e aumentará risco de disseminação de enfermidades, entre elas a Covid-19. Aí, os Estados Unidos, para poder acalmar essa celeuma, evidentemente, vai entrar com suporte financeiro. O estado de São Paulo, da segunda-feira, 28 de março, encerra esse período. Edição 46.913. Eleições de 2022. TSE proíbe ato político em festival. Bolsonaro faz comício. Decisão tomada a pedido do PL fere jurisprudência, dizem os especialistas. Na página A10, portanto, no setor internacional, nós temos uma manchete sobre a guerra de Putin. Putin busca controlar o norte e o sul e dividir a Ucrânia, diz general ucraniano. Segundo o chefe de inteligência militar ucraniano, ao não conseguir tomar Kiev, líder russo teria alterado sua estratégia para emular um resultado semelhante ao da Guerra da Coreia e dividir o país em uma área russa e uma área de influência ocidental, como a Coreia do Sul e a Coreia do Norte, após a Guerra da Coreia, que foi de 1950 a 1953. Portanto, nós estamos encerrando mais um Jornal do Maza, neste período em que nós cobrimos a quarta semana do mês de março. Um grande abraço, eu espero vê-los oportunamente em uma nova edição do seu Jornal do Maza. Tchau, fiquem bem!